A você que não me conhece, eu me chamo Giovana e no vídeo de hoje eu vou dar dicas, vou dar uma dica que eu considero uma dica muito importante. Então, desde já, peço a você que se inscreva, que deixe comentários e simbora pro vídeo, que o vídeo hoje é sem enrolação. Então, meus amores, trabalho na área da faxina há muito tempo. E um dia desses fui contratada para fazer uma diária em um apartamento que contém, pelo menos aqui no Rio de Janeiro, chama cortina de vidro. Esse tipo de cortina aí que vocês estão vendo. Isso, esse tipo de vidro, quando vem novo, eu não sei o que eles colocam, eu só sei dizer para você que ele vem com meio que um óleo, ele é bem oleoso, não sei o que que acontece, não sei o que que eles passam para proteger o vidro, que ele vem com esse tipo de oleosidade. E como é que você faz isso para você limpar? Como é que você faz para limpar? Por isso a dica de hoje é muito importante. Não dê valor sem conhecer o apartamento. Eu não sabia que tinha esse tipo de cortina de vidro. E aí, o que que você fez, Giovana? Então, meus amores, por isso que eu falo que você não pode dar o valor da sua faxina sem conhecer. Por quê? Veja bem, eu levei quase a manhã inteira para limpar essa varanda com esse tipo de vidro. Então, a dica importante que eu considero é essa: você tem que perguntar quando você vai. Tem pessoas que vai primeiro no local para conhecer, mas tem muita gente que não vai, que foi o meu caso. E olha que eu sou macaca velha na área, hein? E dei esse Não. mole. Tem muitos, isso foi um apartamento, mas tem muitas casas que tem aquelas sacadas que eles também colocam esse tipo de cortina de vidro para amenizar o barulho da rua, a poeira, enfim. Eles usam, estão usando muito ultimamente. É uma modernidade, digamos que de pouco tempo. Pelo menos eu trabalho só em dois apartamentos que tem esse tipo de vidro. Mas o que eu quero deixar claro aqui para você que vai ser contratado ou que não conhece, você não dá valor, não dá preço, desculpa, não dá o valor da sua faxina sem conhecer o trabalho, o tempo que você vai levar. Como eu expliquei no início do vídeo, eu levei quase a manhã inteira. E olha que eu sou uma macaca velha, maneira de dizer, na área da faxina. E eu levei quase a manhã inteira para limpar essa varanda, porque, como eu falei, o vidro vem com muita oleosidade, não sei qual produto que eles usam. E eu, olha, sofri muito para limpar. Mas enfim, dei conta de limpar tudo. Não cobrei o preço, não vou mentir para você, não cobrei o preço normal da minha diária que eu falo sempre nos meus vídeos, como veio a pandemia, não aumentei ainda o preço da faxina, continua sendo R$ 210. Tem uma de 220, mas isso é uma raridade. Enfim, eu conheço pessoas que cobram ainda 180, 170, então eu tô no lucro. Pois bem, meus amores, não vou falar o valor aqui que eu cobrei a mais, que não vem ao caso, mas é isso, você não dá o valor total, você sempre cobrar um pouco a mais, mesmo porque eu levei muito tempo para poder limpar esse tipo de vidro e mais o apartamento. Então, meu amor, o vídeo desta semana é esse. Tava sumido aqui do canal, Fala Gil, mas voltei, espero, né? Tive sérios problemas de saúde, como eu falei no início do vídeo, quem me assistiu o último vídeo, eu falei disso, mas graças a Deus eu tô um pouco melhor, já voltei ao trabalho. E é esse o vídeo desta semana. Peço a você que não é inscrito a se inscrever, a deixar comentários. Eu demoro de responder, mas respondo a todo mundo. E desde já eu agradeço. Um beijo no coração de todos e fiquem todos com Deus.